Você costuma aproveitar as promoções do comércio? Sempre quando tem promoção, você se entusiasma para fazer as suas compras? Pois é, neste mês o comércio se prepara para o Black Friday, né? Para evitar as fraudes agora, o Procon vai fiscalizar alguns estabelecimentos aqui de Blumenau. Então nós vamos ao vivo agora conversar com a repórter Danúbia de Souza, que tem mais informações para a gente. Oi, Danúbia, boa tarde. Tempo bom hoje em Blumenau, o Procon vai fiscalizar para ver se não tem preço maquiado, né? Se não terá preço maquiado no Black Friday, né? Olá, boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos. Tempo maravilhoso aqui em Blumenau. Pois é, Joelson. O Procon aqui da cidade está fazendo essa fiscalização porque, infelizmente, nesse período de Black Friday, acontece uma atitude que não deveria acontecer, mas infelizmente ainda acontece. Alguns estabelecimentos sobem o preço para depois falar que diminuíram, que está em promoção. Eu estou aqui com o André Cunha, que é o diretor do Procon, que vai trazer mais informações para a gente. Essa fiscalização já está acontecendo aí há alguns dias, né? Uma boa tarde. Boa tarde, Danúbia. Boa tarde, Joelson. Perfeitamente, Danúbia. A fiscalização já está acontecendo desde semana passada, quando os fiscais do Procon foram até os estabelecimentos, o grande estabelecimento da Rua 15, para sim fiscalizarem os valores que estão sendo aplicados agora, no início do mês, e vamos retornar uma semana antes ou até um dia antes da promoção, que é a Black Friday, para não caracterizar que o preço foi aumentado e depois baixado no dia da promoção. A população precisa ficar atenta. A gente tem até um exemplo, né? Um pano de prato que custava R$ 3,00, já botaram para R$ 6,00 para depois dizer que venderiam por R$ 3,00, né? Perfeitamente. Ontem uma funcionária do Procon foi até esse estabelecimento, foi aumentado o valor já para entrar na promoção. Inclusive a loja já colocou na promoção. Estava uma semana antes o preço de R$ 3,00, aumentaram para R$ 6,00 e agora estão fazendo que está 50% de desconto por R$ 3,00 novamente. O consumidor tem que fazer a fiscalização, inclusive se ele puder fazer já o produto que ele tem interesse para o dia 23 ele for comprar, ele verificar, fazer a pesquisa e se houver essa caracterização, o Procon sim, ao vendo a denúncia, vai atuar e vai inclusive multar o estabelecimento. Principalmente naqueles itens mais vendidos, eletrodomésticos, eletrônicos. Perfeitamente, Danúbia. Os micro-ondas, eletrodomésticos são os itens mais procurados nessa promoção. São baixos valores, porém a promoção tem que ser atenta que a partir que você colocou a placa dizendo que tem o estabelecimento, tem o desconto, tem que fazer sim constar aquele desconto. O que pode acontecer aí com a empresa que desrespeitar a normativa? É um abuso. É um abuso cobrar um preço que não condiz ao o produto. Se chegar o consumidor verificar que há o abuso, até porque ele sabe qual é mais ou menos o preço que ele vai adquirir naquele produto. Se ele constatar, ele entra em contato com o Procon vai atuar, inclusive através de notificação, que ele vai ter que apresentar a nota fiscal do produto, quanto que ele pagou, quanto que estava antes, porque nós estamos na fiscalização, e automaticamente a gente vai multar o estabelecimento. Agora é importante ficar atento não somente em loja física, mas nos sites também. Perfeitamente. O que ocorre mais essa black fraud, que a população já chama, é no site. O site tem que ficar atento, sim, inclusive porque tem a cobrança de frete, muitas vezes o preço do produto vai baixar, mas o frete vai aumentar, que não vai pagar o mesmo valor, não é verdade? Então, o consumidor já tem que ficar de olho agora para que no dia 23 ele se atente que aumentou o preço, ele faça a denúncia. Tá certo, então. Quais os números do Procon, se alguém tiver dúvida? O Procon pode entrar em contato através do 151 ou a sede do Procon. As denúncias podem ser feitas através do WhatsApp, porém, todo consumidor deve tirar foto, registrar o valor que está e o valor que vai ser cobrado no dia da promoção, que é o Black Friday, que vai ser no dia 23, sexta-feira de novembro. Certo, então. Diretor, muito obrigada pela entrevista, pelos esclarecimentos. Joelson, tem que cuidar, então, para não cair na Black Fraud, né? Ninguém quer, a gente quer a Friday, né? Então, várias lojas fazem promoções, não só no dia 23, mas ao longo desse mês. É preciso ficar atento. A gente, quando vê uma promoção, o olhinho já fica brilhando, né? Todo mundo adora promoção, é normal do ser humano. Mas tem que comprar com cautela aí para não cair num golpe. Eu volto com você aí no estúdio do Balanço Geral.